Que lugar é esse? Onde tá minha mãe, meu pai, meus irmãos? Tem nada aqui. Meus pais, meu irmão, meus irmãos. Eles eram os meus melhores amigos. Opa, tem um negócio aqui. O que é isso, será? Eu acho que isso aqui é água. Ó, é água. Não vai acabar, não? É, beleza, acabou. Então já que eu tô perdido, não tem nada pra fazer. O que é isso aqui? Acho que um osso é uma pena. Eu não vou ficar muito longe. Eu vou ficar perto aqui da minha cama. Olha, uma vaquinha. Será que eu mato ela? Não, pra mim desse jeito não. Eu vou matar ela. Ai, galera. Tem uns peixes aqui. Salmões. Olha, tem um negócio aqui. Tem um buraco. Bora ver o que tem aqui dentro. Eu não tenho luz, então eu não vou aí dentro. O que é cana? Eu acho que é cana de açúcar. Então bora. Ai, ai. Essas horas. Aí. Vou pegar um pouco de madeira. Deixar aqui minhas coisas. Tem umas coisas aqui, né? Que daí eu pego, taco lá e Deus mata. Vou pegar um pouco de madeira aqui. Ai, minha mão. Dói a mão. Ai. Ai. Vai. Ai, tem que conseguir. Ai. Ai. Tá doendo. Ai. Ai, meu Deus. O que eu faço? Eu vou tacar essa lava aqui, né? Acho que é melhor eu não encostar. Eu vou explodir aqui. Ficar espalhando. Ai! Tá quente.
Tá ficando de noite. Ai, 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 ai. Sai. Eu acho que eu vou dormir. Vou dormir. Tá minha cama. Cheia. Não, aqui não. Aí. Eu vou pegar essa. Está lá. Ai, ai, ai. Opa. Opa. Não, minha lava, não. Não, minha lava. Não. Agora que eu tô sem lava, vou coletar então essas pedras. Vai ficar boiando, eu acho. Depois eu pego. Tá. Tem que pegar bastante pedra. Ai. Tá doendo minha mão de tanta quebrar essas pedras. Au! Tem bastante água aqui que eu tô quebrando, tá ficando com pouca água depois. Opa! Tanto de coisa aqui. Vou tentar fazer uma fogueira. Tem uma fogueira aqui. Vou fazer.